Fala galera, hoje nós iremos mostrar mais um game aqui super irado que tá rolando aí, tá todo mundo jogando muito, que é o game Super Real Life. É isso mesmo, galera, vida real. E tem muita gente jogando, é nada mais nada menos do que você tá jogando com a vida de um jovem comum. Você vai tomando as decisões ali, controlando ele, e aí você começa a ganhar pontos, subir a barrinha. Vou explicar tudo para vocês agora nessa gameplay, então só vem e acompanha, tá bom? Já estamos aqui no jogo, galera. E pode parecer que não, mas essa primeira fase é uma das fases mais difíceis do dia, galera. Tá vendo ali em cima aquela barra de energia ali? Você não pode deixar ela cair de jeito nenhum, beleza, galera? Tá vendo? Várias barrinhas aí. E olha só, aquela barra ali que eu estou mostrando aqui para você é a barra da espiritualidade, galera. Então, olha só, você sempre tem que optar pelo que vai dar energia espiritual, para que essa barra não caia. E assim funciona com as outras barras também, galera. E aí você tem que ir tomando sua decisão. Mas aqui no começo eu vou deixar para lá, beleza? Porque eu mandei uma mensagem ontem e eu quero ver a resposta, né, galera? Então eu vou pro celular, mas não tem problema, isso vai subir outra barrinha legal, maneira aqui para mim. Vai começar a tirar um pouco da nossa energia espiritual, o fato da gente ter escolhido primeiro o celular, mas não tem problema, galera. Depois a gente recupera essa energia espiritual aí, beleza? Vamos cuidar da energia, da vitalidade, porque ele acabou de acordar, né, galera? Então vamos lá, vamos comer alguma coisa para a energia corporal crescer e a barrinha crescer também, galera. Parece que vai ser um dia de sol hoje, hein, galera? Olha só, dia bom para cuidar do corpo e da mente, é isso aí. E agora, com o nosso personagem, a gente vai aqui, ó, de boinha, seguindo aqui para a cozinha. Vai seguindo para a cozinha, e aí você aperta aqui, ó, esses botões, e aí ele já vai começar a fazer um sanduíchezinho, né, galera? Porque ninguém é de ferro, hein? Você gosta de comer um sanduíche pela manhã? Já deixa aí nos comentários, deixa um like. Opa, obrigado pelo sub! Cadê? Camelito Underline, obrigado pelo sub, meu querido. Valeu! Vamos lá, galera. Vamos seguindo aqui, galera. A barrinha da vitalidade já subiu, como vocês podem ver, galera. Agora vamos para a barrinha do entretenimento, tá bem baixa, tá? Mas a gente depois dá um jeito nessa barrinha da espiritualidade aqui, porque é mais fácil de subir, beleza, galera? A gente vai conseguir resolver rapidamente. Olha só, aqui temos várias plataformas, né? Ele agora vai pro entretenimento, vai pra TV, se torna TVzinha, pá. E agora, várias plataformas legais que ele pode assistir o que ele quiser. Eu poderia agora, por exemplo, galera, assistir Felicity Play, porque aí já ia subir a barrinha da espiritualidade e a barrinha do entretenimento, né? Porque tá vendo coisas de Jesus ali aprendendo, se entretendo. Mas eu tô com uma série atrasada aqui, outra plataforma, galera. Então eu vou adiantar a minha série, porque tá todo mundo comentando e eu quero assistir e comentar junto com a galera também. Depois eu vou subindo aí a barrinha da espiritualidade, beleza, galera? Olha só. Opa! Sabe o que é isso, galera? Mensagem do contatinho, galera. É, olha só, mandando aquelas fotinhas. Eu não sei se eu respondo, se eu não respondo. Deixa nos comentários aí, galera, se eu respondo ou não, porque assim, se eu responder, a minha barrinha de espiritualidade vai cair ainda mais, beleza, galera? Mas depois eu resolvo a barrinha da espiritualidade, beleza, galera? Então eu vou seguir agora e sair um pouquinho. Olha só, porque essa primeira fase que vocês viram agora é uma fase fácil, ela acontece todos os dias. E depois dessa primeira fase, todos os dias da rotina da manhã, aí os dias são diferentes. Tem vez que ele vai para um lugar, depende do dia da semana, beleza, galera? E olha só, tá carregando aqui. E agora nós vamos começar uma nova fase, beleza, galera? Olha só. Agora nós vamos para a fase aqui na rua, fase do lado de fora. Bem, essa fase já começa com ele recebendo a mensagem de um amigo, tal, para ir tomar um negocinho, tal, meio legal, beleza, galera? E aí? É domingo, aqui no game é domingo, então se fosse dia da semana, ele iria para a escola, faculdade ou trabalho, beleza, galera? Mas como é um domingão, vamos sair com os amigos para fazer umas paradas legais. Se a gente for, vai cair muito o nosso ponto de espiritualidade, beleza, galera? Porque, pô, não é uma amizade assim muito legal. Mas em compensação, a nossa barrinha de amizade vai crescer muito, galera. E a gente vai ganhar mais pontos e vai cair umas skins novas pra gente, pro nosso personagem parar de usar essa roupinha feia aí, beleza, galera? Então vamos lá. Então vamos lá, espiritualidade, a gente recupera depois. E é isso, galera. E agora aqui saiu da bikezinha, tal, de bobeira, tem que tomar cuidado, galera. Controlar bem aqui, tomar cuidado para não bater, tá, nos carros. Fica olhando aqui pro lado e controla lá bem a bike, controla o equilíbrio também para que você não caia. Galera, é o seguinte, chegando agora nessa parte aqui da rua, é um pouco perigoso, é um pouco complicado, você tem que ficar de olho, porque sempre aparece gente pedindo dinheiro, beleza, galera? E aí, olha só, falei o quê? Ó, o cara se aproximando aí, ó, já vindo pedir um negócio. Pô, faz o quê? Ignora, aperta aqui o botão para você expulsar o cara e pá. E é isso, dinheiro é para gastar com os amigos, beleza, galera? Se der dinheiro para as pessoas,
que está pedindo, vai sobrar menos dinheiro para você gastar na zoeira com seus amigos. Beleza, galera? Então vamos lá. Olha, o brother já tá lá, é isso aí. E agora é só aproveitar e curtir. Tá vendo a nossa barrinha de amizade, galera? Olha a nossa barrinha de amizade ali crescendo. Crescendo muito, é isso. Beleza, galera? Agora é só chegando ali no final do dia, um pouco cansado do dia. O legal mesmo é fazer o quê? Dar uma relaxada. Dá uma relaxada, estica as pernas do teu personagem, coloca a mãozinha na cabeça. Isso vai aumentar muito a tua barra de entretenimento, porque daqui a pouco eu vou colocar ele aqui pra jogar um gamezinho. E é isso, beleza, galera? Tranquilidade, jogar aqui. Ah, você pode ver aqui que nossa pontuação tá muito boa, muito legal, porém, nossa barrinha de espiritualidade tá baixa, porque hoje não teve leitura da Bíblia, não teve oração, louvor, nada disso. Mas não tem problema, amanhã, no dia seguinte, a gente resolve tudo isso com a barrinha de espiritualidade. Beleza, galera? Essa foi a gameplay. Espero que você tenha gostado. Deixa aí nos comentários os jogos que você gostaria de ver a gente jogando. E é isso, galera. Valeu!